Fala galera, mas eu tinha que falar intro dessa vez pro a vocês. Muito divertido de Naruto aqui pro canal. Então já vai deixando aí o seu beijo, like, aproveitando, se inscreve no canal, ativa o sininho que é muito importante pra você não perder nenhum vídeo aqui no canal, porque temos vídeo todos os dias, às 12h30, às 15 e às 18 horas, ok, meu querido? Então vem cá, assiste que é muito importante. Você vai gostar, eu sei disso, tá bom, meu querido e minha queridona? E bem, gente, hoje estamos aqui no nossa linda série de Naruto. Para fazer o quê? Para fazer o quê? Para fazer o quê? Estamos aqui para basicamente fazer uma parada da hora. E pra fazer isso, estamos aqui junto com meu amigão, amigão do peito, parceiro mesmo aqui, Aranha. Fala, Aranha. Olha, Aranha, como ela é linda aqui. Aranha aqui. Vou te matar. Oh, tô de brinco. Tá lascado, brinco, tá lascado. Nitrão, só porque você fez isso, Nitrão? Já vou te avisando. Vou entrar pro clã Senju só pra ficar de cara contigo. Ah, tá achando... Ih, rapaz, você acha que vai entrar pro canto do Hashirama, vai fazer alguma coisa comigo, meu parceiro? Eu sou aqui, ó, poderoso, rapaz, eu sou poderoso, tá vendo? Tá vendo esses olhos, Nitro, aqui de Uchiha? Ô, Nitro, eu só queria te falar uma coisa. Fala. O Hashirama derrotou o Madara. Pô, meu, e você acha que você é o Hashirama? Você tá achando que você é o Hashirama agora? E o Tobirama... Tobirama derrotou o irmão do Madara também, então quer dizer que o Uchiha é fraco. Agora tá, mas agora tu me fala na última guerra ninja que aconteceu. Quem que levou um pau lá? Fala pra mim, quem que levou um pau? Fala pra mim, hã? Ô Nitro, você tá querendo comparar umas coisas já muito torta, né? Porque o Madara deu um pau no Tobirama, deu um pau lindo no Tobirama lá e deu um pau também no Hashirama. É, mas ele tava usando o poder de quem? Fala pra mim, de quem que poder que ele tava usando? É, mas ele é o Madara, era o Madara, dane-se, então, ele roubou o poder de quem? Ele roubou o poder do Hashirama. Roubou o poder de quem, não? Roubou o poder do Hashirama. O problema é teu, é fake isso aí, é fake news, isso aí não existe esse negócio. Também tava vivo e o Pichato tava de coisa. É mentira, tô falando que é mentira aqui, tá falando que eu tô... Calma, você tá insinuando que eu tô mentindo aqui agora? Se a carapuça serve. Ah, é, parceiro? Então toma aqui pra você largar de ser bobo, aí ó, só pra você mostrar, só pra você não falar que eu sou mentiroso, rapaz. Pronto. Ah, você não tá fazendo isso, meu João. Você não tá fazendo isso, cara. Você não tá fazendo isso. Você não tá fazendo... Eu vou ter que fazer com você, meu João. Show! Aqui, ó, rapaz. Tu para aqui. Tu não vai falar que eu sou mentiroso na minha cara, não, parceiro. Porque senão eu já desço já o teu efeito em você. Ó, se você, eu sei que você não gosta desse poder aí, esse efeito aí. Mano, eu tô cego, Nitrão, velho. Eu só consigo ver você sem um palmo na minha frente. Eu tô zonzo, tô tonto. Nossa, minha vontade mesmo é... Agora sim, minha vontade é bater nos Uchiha. Ô, caraca, esse é o Tobirama, ele é o Tobirama em pessoa, meu João. Que isso, cara, que isso. Tá bom, pode vir então, parceiro, pode vir aqui. É que eu não despertei meu mangue com o Sharingan, mas quando despertar, você tá lascado, que eu vou virar o mais pelão de todos aqui. Tá me entendendo, rapaz? Tá me entendendo aqui? Mas, meu anjo, seguinte aqui, ó. A gente não pode também brigar tanto assim, porque a gente é da Katsuki, a gente é do mesmo clã, cara. A gente é do mesmo time, a gente é do... Então, por que? Se a gente é do mesmo time, por que você fica jogando 70 milhões de jutsu em mim? É porque você fica falando que os Uchiha, ai, o Uchiha é fraco, o Uchiha é ruim, ruim. Te catacou aqui, meu João? Eu tô errado? Melhor. Não, olha o cara, velho. Olha, pior que tem um cara aí que ele tá falando que ele é o Tobirama no chat, aí, tá ligado, ali no chat do canal, né? Aí ele fala assim, tudo menos o Uchiha, não. O Uchiha virar Hokage nunca, não pode. Fiquei, meu Deus do céu. Ah, mas se bem que eu não acho o Uchiha tão chato não, Nitrão. Fala pra você que eu até gosto. Pra mim, meu personagem favorito é o Uchiha, que é o Itachi. Melhor, eu achei que era o Sasuke que você gostava, meu João. Não, também é o Sasuke, que é o Itachi e o Sasuke. Ah, entendi. Isso aqui. Não, é óbvio, João, que entre o Itachi e o Sasuke, eu prefiro mil vezes o Itachi, né? Ah, entendi. Tá bom, ok. É, porque o Itachi, ele é mais topzera também, né, queridão? Mas, olha aqui, parece que tem uma parada nova aqui, meu João, no trocador, que agora eles têm alguma parada nova aqui, que é esse Summon aqui, ó, de Gamabunta. Caraca, meu João, aí já podia invocar Gamabunta. Mano, eu sei o que que é. Ô, Nitro, sabe o que é o mais engraçado? O quê? Que eu tenho tudo aqui ainda, desde quando eu comecei, eu ainda tenho tudo. Eu não gastei os meus ramen e nem o meu dinheirinho que eu ganhei, então eu consigo comprar. Ô, meu João, não humilde, meu João, não faz isso não, meu João. Dá pra nós um pouquinho também, pra nós, de lame, parceiro. Tem 16 orinhas aqui. Ah, não, eu também tenho aqui, mas eu tenho orinha aqui, só que o problema aqui, entendeu? Dá humilde, dá uma comida pra nós aí. Caiu, achado não é roubado, que perdeu foi relaxado. Achado que roubou. Deixa eu ver como é que é esse negócio aí, meu João, deixa eu ver os lames aí, como é que é, acho que ele tá bugado pra mim, deixa eu dar uma olhada aqui. E não tá indo, meu João, tem que jogar tudo pra mim ver como é que funciona. Nitrão, que pena, hein, rapaz, vai ficar continuar bugado então.
Tô brincando. Vai, deixa eu pegar aqui. Tem como a gente pegar. Eu já consegui comprar já. Eu tinha, por sorte, alguns rio ali. Um rio. Que a gente não gastou no começo, tá ligado? Que nem o meu João fez ali. Só que eu gastei tudo meu lamen já. Mas, meu João, agora a gente tem o Gamabunta. O problema é, a gente vai conseguir invocar o Gamabunta? Eu não sei. Eu acho que você não vai conseguir, não, meu João. Sabe por quê? Você precisa ter o poder de summon alto, né? É, e o meu poder de summon, ele tá bem alto, que eu deixei bem no começo já. Eu já fui aumentando, tá ligado? Só pra mim conseguir spawnar ele aqui. Vamos ver se eu consigo agora. Vamos ver, toma. Mas eu consigo fazer, invocar o poder aqui, ó. Olha aqui pra você ver, Nitrão. Vem pra cá, vem pra cá. O quê? Eu não sei, spawnei alguma coisa ali atrás. O que, que você conseguiu? Pera, eu não entendi. Eu spawnei alguma coisa aqui, ó, no centro. Fez até um círculozinho de invocação e spawnou, mas não tá aparecendo nada. Ah, tu spawnou aquele tronco, não é? É o Rolling, é o Rolling Log aí que está na sua mão? É. É, ele é tipo um... Ele é um bagulho aqui, ó. Deixa eu fazer a mesma coisa aqui pra você ver. Aqui, ó. Olha lá. Pau! É um tronco, tá vendo? Olha. Ele joga um tronco de árvore na pessoa. É zica esse poder aqui. Ele é bom, fala pra você. Não é ruim, não. Ó, vou mostrar ali algum bicho pra você ver aqui, ó. Ó, tá vendo aquela ovelha, aquela galinha? Vamos lá. Rolling Log! Vai! Ah, tem que esperar, pior. Tem que esperar um pouquinho pra conseguir colocar de novo aqui. Mas, meu João, não importa. Vamos fazer aqui o principal de todos aqui, que é o Gamabunta, tá ligado? Que eu vou conseguir invocar ele aqui agora. Você vai ver, meu João. Repara, filho. Meu João. Não. Fica longe. Tá muito perto. Relaxa, Gamabunta vir pra cima de mim, eu mato ele fácil. Gamabunta. Você não é louco fazer isso, parceiro. Você não tá louco fazer isso aqui, não. Você não tá doidando a cabeça. Mano, mas é verdade, Nito. Eu também tenho outro invocador aqui, ó. Eu consigo invocar, sabe o quê? Se você... O que você consegue? Aí. Quem que você consegue? Eita! Ah, parede! Mas bugou pra sua parede, meu João. Ah, tá! Ah, não é a parede. É aquele negócio lá do Pain lá, quando ele invade a vila lá, ó. É mesmo? Mas o quem que invoca esse negócio também? O Orochimaru invoca também essa parede, invoca? Invoca? Não? Eu não sei. Eu sei que é aquele negócio do Nagato lá que ele invoca com o Rinnegan. Que zica, entendi. Caraca, você tem o Rashomon aí, tá? Vai, agora aqui, o problema é teu, rapá. Fica atrás daquela parede também, jogo. Eu vou invocar aqui agora pra poder usar uma bomba aqui, vai. Fum, cai. Tem que morder o B, a boquinha aqui agora, morder o dedinho aqui, ó. E um, dois, três, pá! Tá, invocação! Pau! Consegui invocar ele. Meu João, olha o que tem aqui, meu João. Olha o Gamabunta, brabo. Meu João, você não tá batendo ele não, né, meu João? Você não tá louco não, né, cara? Nossa, ele me rebenta, hein? Ele vai descer o couro em você agora. Você que quis aqui, ó. O Gamabunta, ele vai descer o couro em tu agora aqui. Gamabunta, fica calmo, parceiro. Fica calmo que tá tudo bem aqui. O meu João é meio escroto, mas ele é assim mesmo. É o jeito dele. É o meu jeito ninja de ser, bobão. É o jeito otário dele ser aqui. É o jeito besta dele ser aqui. Mas ó que zica que o nosso Gamabunta, parceiro. Ele tá muito zica do brabo aqui. Ó que louco. Parceiro, olha esse aqui, meu João. Eu aqui com meu Sharingan em cima do meu Gamabunta aqui agora. Meu João tá até longe, tá com medo, né, meu João? Óbvio. Ah, então, primeiro eu tenho que tentar arrumar o meu Byakugan, velho. Ah, tá. Ah, o problema é o Byakugan, tá, claro. Oh, mas você tinha conseguido arrumar, meu João, o Byakugan? Você tinha falado? Não tinha. Oxe, o meu João falou pra mim que tinha conseguido arrumar esses dias aí atrás. Não, tá então, bom, esse dia então, ele apareceu, mas depois eu não consegui usar mais. Oxi, por que será? Tá bom, mas ó, tá vendo aqui, queridão, se eu quiser acabar contigo agora aqui, Gamabunta, tu não bate nele aqui não, por favor, porque o meu gênio é meio besta mesmo, tá ligado? O jeito idiota dele de ser e a vida aqui. Mas ó, meu Gamabunta tá brabo do brabo, cara, eu gostei demais aqui, ele é muito poderoso também. Vamos ver se você tem algum inimigo. Ó, oh, vou fazer ele atacar aquela parede lá. Paredinha tá... Ferrou, meu João, vou atacar aquela parede lá. Vamos lá, parceiro. Não. O Duro que ele é meio lerdinho, né? Olha aqui. É meio lerdo da... Olha o meu João correndo ali, ó. E olha que o meu João parece uma porca de tão lerdo que ele é, entendeu? Ah, Nitrão, você tá de palhaçada já, né, ô seu pilantra. Eu acho que eu, assim, tá ligado? Com um pé só, eu consigo correr mais que o meu João, mas tudo bem. Vai lá, vai, Gamabunta. Olha o Gamabunta dando um couro na sua parede, meu João. Vai lá. Ó. Você é louco. Que isso, muito brabo aqui, muito brabo do brabo. Vai lá, Gamabunta, acaba com ele aqui. O Gamabunta, ele trava no meio do caminho, ele para e fala, ah, cansei, não quero mais bater não. Aí ele volta, aí quando eu bato de novo, aí que ele volta a bater aqui, entendeu? Mas agora aqui, ele vai acabar com sua parede aqui. Vai lá, Gamabunta. Vai, Gamabunta, só um pouquinho, só, Gamabunta. Para de ser preguiçoso, cara. Gamabunta preguiçoso, ele não acaba com a parede. Acaba. Será que ele tem dó da parede, meu João? Aí, ó, vai acabar agora. E, pá! Quebrou a tua parede, meu João.
parceiro do céu, só o Galamoto sozinho acabou com a tua parede, meu. É quiser, uma parede aqui, imóvel ó, que não bate. É, mas, não, mas a parede ali é resistente, essa parede é resistente, fala assim não. Agora vai falar que mas é de mentira, qualquer jeito, cara. Uma hora ou outra ele ia acabar com ela, né, Onitrão? Porque a parede aqui, não bate. Ó. Olha, ele vai acabar com o terceiro Hokage aqui. Talvez eu possa ser preso aqui por acabar com o terceiro Hokage, mas mesmo assim, é isso aqui, vai lá. Tô brincando, não faz isso não, Galamoto, deixa quieto, Galamoto não vai bater nele não, não vou deixar. Aí meu João vai lá, ô meu João... Achei que o meu já bateu no terceiro Hokage ali, o terceirão ali, parceiro. Eita, pega! Meu João tá doido, cara! Ele é o terceiro Hokage, não ele pode bater. Ele que venha, ele que venha. Que venha o quinto. Rapaz do céu. Já, você quer brigar com o Tereito? Então a gente briga com o Tereito, então, meu João. Tchum! Já vou aqui, ó. Se eu quiser aqui, ó. Negativo. Negócio, eu tenho uns, deixei ele meio bobo aqui da cabeça aqui agora. O bichinho já tá tonto da cabeça ali agora aqui. Vai lá, parceiro. Vila da Folha não aqui, entra aqui, não. Pior, né? A gente é Katsuki, né, meu João? É, filho. A gente não pode deixar isso aqui acontecer, não, tá parceiro. Moscando, hein, Nitrão? Você tá moscando? Você vai deixar os caras espionar a gente assim mesmo? É verdade. Pior que o terceirão tava aqui, ó. Vamos dar uma averiguada por aqui se tem mais algum desses clãs desse Vila da Folha pilando sem vergonha safado. Ó, a gente precisa de uma bandana, né, Marjão? Tem bandana. Vamos criar uma bandana nossa? É isso. Eu não. Nosso próximo. Eu não, ô besta, a gente precisa de uma bandana da nossa vila, tá ligado? A gente vai começar a criar a nossa vila daqui uns dias, tá ligado? A gente vai começar a fazer o projeto da nossa vila. E aí a gente precisa ter uma nossa bandana própria. Ah, a minha bandana vai ser de renegado. Tem aquela mina da Vila da Folha, que é das cobras lá, tá ligado? Vou acabar com ela aqui agora, pera um segundo. Chugar uma puta, desce o pau nela. Show! Já soltei um ataque nela aqui agora. Vai, parceiro. Já vai acabar com ela aqui agora. Acabe com ela, Galabuta. Galabuta já desceu o couro nela aqui agora. Pronto, parceiro. Ó, sai daqui. Sai daqui, bicho. Vocês estão loucos, né, parceiro? Mexer com o Nito é problema, pá. Mexer com o Nito é problema. Que nós é o mais brabo do brabo. Cara, é ok, então. Tudo bem, então. Vaza daqui, meu amigo. Vaza daqui. Eu tenho um esqueleto feio da cabeça aqui. Cara, nosso Galamoto é muito poderoso. Eu fico indignado com isso aqui. Agora a gente tem um aliado muito forte pro nosso time e pro nosso clã também. Pra nossa vila, na verdade, né, meu João? Então, né? Rapaz, eu não sei não, Nitrão. Você vai deixar ele meio que de guarda? É, ele vai ser nosso guarda aqui, nosso protetor, tá ligado? Da nossa vila aqui, a nossa primeira barreira. A segunda barreira vai ser o Mojão e a terceira vai ser eu por enquanto, entendeu? Mojão, pior, né? Você podia tentar descolar algum sumo pra você, né? Tipo aquela cobrona que você acha, você zica? Não, mas, Nitrão, essa cobra é pros Uchiha. O sumão que eu vou fazer vai ser o quê? Vai ser... Já sei, já que eu já tenho esse summon do portão, eu vou ir atrás dos outros summon lá, que é aquelas aves gigantes, aquele, mano, tem um tigrão também. Caraca, então, boa sorte, manjão, vai lá procurar esse negócio aí, vai dar uma procurada por esse mundo aí. Mas é isso, gente, agora que temos o nosso Galabunta, se você gostou desse vídeo aqui, já sabe, deixa aí o seu beijo, like, compartilha com seus amigos, que é de graça, valeu, falou e tchau, gente. Fui.